mar aqui em 15 minutos e o piloto não consegue pousar. Atrás da gente tem outra aeronave também e não está conseguindo, eles não estão conseguindo pousar. Se a Valéria estivesse aqui, hein, Valéria, isso aí ia tá, vai estar tranquilo, tá na mão de Deus. Mas estamos passando esse problema aqui, ó. Mas é sério. Mas vai dar certo, se Deus quiser. Tá tentando agora pousar. Já tá pertinho da água. Ele voou bem baixo. Deu pra ver a água. Não sei se ele tá subindo de volta. Tá subindo, tá subindo. Infelizmente tentou e não conseguiu. Tá voltando pra subindo de novo, ó. Tá pegando as nuvens, ele chegou bem pertinho, não deu tempo de eu gravar. Voltou. Ai, Deus. Voltou, ó, subiu, ó. Tá vendo aí, ó? Subiu bem alto agora, ó. Saiu fora das nuvens. Tá tranquilo. O pessoal já tá ficando meio assustado aqui dentro do avião. Ó, não deu, gente. Não sei se vocês vão procurar algum outro local para abastecer. Tá subindo. Ó, tem muita gente que não tá sabendo o que tá acontecendo. Tem umas pessoas até rindo ali atrás, ó, eles não perceberam o que tá acontecendo. Como eu tô na janela, ó, subiu. Gravo mais pra frente. Gente, olha só. Ele subiu muito agora. Tá muito no alto. A gente chegou lá pertinho. Infelizmente não deu pra me filmar a água. Agora ele tá... Voltou pra bem alto. Ó. Mas ele sabe o que faz. Aqui tá bem controlado. Afinal de contas nós estamos voando com just did not approve. We tried another approach, and at this time we're headed to Boston for gas, and we'll let you know what's going to happen once we get to Boston, once we do arrive at the gate there. Should be landing in Boston in just about 25 minutes. I do appreciate your patience today. It's just one of those rainy, drizzly days in New York City, and we'll get you there just as quick as we can once we get fuel in Boston. Gente, o piloto acabou de falar agora que estamos voltando vamos ter que descer em Boston para abastecer. Não teve como, vamos ter que ir para Boston agora, pousar, abastecer o avião e tentar voltar para Nova York. O negócio está tenso, gente, mas estamos com Deus, está tudo tranquilo. Or seat pocket. Devices must remain in airplane mode until after we land. We will be landing soon. Agora a gente tá tentando descer aqui em Boston e tá a mesma coisa. Em Boston também tá chovendo na cidade aqui perto. A turbulência tá bem forte. Mas ele vai ter que pousar aqui, que tá menos perigoso, porque já não tem bastante combustível. Então ele vai fazer esse pouso aqui para abastecer aqui, pra gente voltar para hora que tiver um tempo melhor lá em Nova York pra gente voltar. Agora ele tá baixando. Aqui dentro já tá um pouco tenso. As pessoas estão um pouco meio assustadas. Mas vai dar certo, galera. Sobrevoando Boston agora e também não estão conseguindo pousar. Estamos com pouco combustível agora, mas vai dar certo. Deus está com a gente e vai dar tudo certo. Só estou
registrando isso aqui para mostrar para vocês o que está acontecendo. Já chegamos aqui, tem 15 minutos que a gente está sobrevivendo Boston, está da mesma situação. Agora falaram que a gente vai pousar. E vamos pousar em nome de Jesus. Graças a Deus, olha aí, gente, ó. Vamos conseguir pousar, olha só como é que está a situação. Só que não é New York, isso aqui é Boston. Vamos pousar aqui para abastecer. Olha como é que tá tenso. Mas vamos pousar se Deus quiser. Era pra mim já estar em casa, mas infelizmente não deu. Vamos pousar em Boston. Ufa, que susto. Que susto. Agora estamos aproximando. Vamos pousar, graças a Deus. Ah, é bom demais ver a terra. Estamos pousando, estamos pousando, estamos pousando, estamos pousando. Graças a Deus, graças a Deus, graças a Deus, conseguimos pousar. Susto danado, galera, susto danado. Trancado! Todo mundo aqui pensa, gente, ó. Oh my God. Tangado. Conseguimos. Graças a Deus conseguimos. Uau. Once we have more information from our ground personnel, we will be able to provide you with an estimation of our fueling time as well as our departure here from Boston. Get burgers delivered or what? So at this time, we're just going to ask that you remain seated until, with your seatbelts fastened, until the captain or our ground personnel gives us further instruction. Thank you for your patience. Que susto, Thank galera. you. Gente, foi um susto, ó, chega, eu tô vermelho. Sobrevivemos a Nova York, não conseguimos pousar. Não estava com combustível, aí o piloto resolveu não, teve que vir para Boston. And you are free to use your cell phones at this time. If you did have a connection in New York, you are free to go on AA.com. E foi um susto danado, And again, we gente. will pass Tô on meio information to you as soon as pasmado com needed. isso, Thank you. mas graças a Deus vamos abastecer aqui e agora esperar o que eles vão resolver. Graças a Deus deu tudo certo, todo mundo aqui assustado, mas deu certo. Pousamos em Boston. Muita chuva. Ó, até os carrinhos ali, ó. Todo mundo aí que assustado. Offloading bags. If you are deplaning and you elect to deplane here in Boston, there's agents at the podium waiting for the passengers that have elected to come off the aircraft as of right now. Again, a quick reminder, the bag will not come off here in Boston. The bags will go to LaGuardia, so you need to make arrangements with the agent how that will work out as far as your bags going back to New York. Alright, so just see the agent at the podium if you elect to deplane here in Boston and let us know. Gente, eles estão falando que se tirar as malas daqui, que se alguém tentar descer aqui, And once eles you não podem deplane, entrar just be dentro. advised you cannot change your mind and decide to come back. Olha só, gente, ó, tá aqui já abastecendo o avião. Muito legal. O piloto quase fez o pouso e levantou o voo porque não era seguro. Então, American Airlines é the best, porque ele preocupou com a segurança de todos, né?
Tá todo mundo aqui, ó, esperando agora. Agora é só esperar liberar, avião abastecido, liberar lá, falar que estiver bom, aí a gente vai para New York. Um abraço, galera.